mando sair. Tá, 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 na vontade do povo. Se não vender quatro, vou voltar de novo. Meu mando sair. Tá, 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 na vontade do povo. Em 94 vou voltar de novo. Todos me conhecem, volto pra ficar. Meu nome é Neia. 15 segundos pra falar. Todos me conhecem, volto pra ficar. Meu nome é Neia. 15 segundos pra falar. Meu nome está aí. Tá, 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 na boca do povo. Em 94 vou voltar de novo. Meu nome está aí. Tá, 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 na boca do povo. Em 94 vou voltar de novo. Todos me conhecem, volto pra ficar. Meu nome é Neia. 15 segundos pra falar. Todos me conhecem, volto pra ficar. Meu nome é Neia. 15 segundos pra falar. Meu nome está aí, tá, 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 na boca do povo. Em 94 vou voltar de novo. Meu nome está aí, tá, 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 na boca do povo. Em 94 vou voltar de novo. Todos me conhecem, volto pra ficar. Meu nome é Neias. 15 segundos pra falar. Todos me conhecem, volto pra ficar. Meu nome é Neias. 15 segundos pra falar.